veja como foi a participação da presidenta Dilma Rousseff na cerimônia em que a Confederação Nacional da Indústria, CNI, apresentou o programa Senai de apoio à competitividade da indústria brasileira. Dando início à cerimônia, assistiremos a vídeo institucional. Porque o tempo não para. Porque o Brasil tem pressa. Porque em 2 segundos, hoje vira ontem. Porque a sexta economia do mundo quer mais. Porque o mercado precisa de mão de obra qualificada. Porque só se inova quando se investe. Porque educação transforma. Porque tudo muda o tempo todo. Porque há 70 anos, o Senai está de olho lá na frente. Senai, o futuro. Formamos hoje a indústria do amanhã. Convidamos o presidente da Confederação Nacional da Indústria, Robson Braga de Andrade, a fazer uso da palavra. Excelentíssima senhora Presidenta da República Federativa do Brasil, Dilma Rousseff, caríssimos ministros de Estado, Desenvolvimento, Indústria e Comércio, Fernando Pimentel, ministro de Estado da Educação, Aloysio Mercadante, presidente do BNDES, Luciano Coutinho, diretor de Educação e Tecnologia da CNI, Rafael Lucchesi, secretário executivo do Ministério de Ciência e Tecnologia, Luiz Elias, o presidente da BDIB, Paulo Godoy, na pessoa de quem eu cumprimento todos os presidentes das associações aqui presentes, e eu quero fazer também um cumprimento a todos os presidentes de federação estaduais dos 27 estados aqui presentes, e a todos os empresários, obrigado pela presença de todos. Excelentíssima senhora Presidenta da República, Dilma Rousseff, a Confederação Nacional da Indústria, representando a comunidade industrial brasileira, se sente honrada em receber Vossa Excelência e ministros para este evento de lançamento e apresentação do Programa Senai de Apoio à Competitividade da Indústria Brasileira. A presença de Vossa Excelência na Casa da Indústria, pela primeira vez como Presidenta da República, confere dimensão especial ao Senai, que neste ano comemora 70 anos de criação. Atesta de maneira inequívoca o reconhecimento do seu governo ao papel da indústria brasileira no desenvolvimento de nosso país. Minhas primeiras palavras, portanto, são de agradecimento ao empenho que Vossa Excelência tem dedicado ao diálogo entre o governo e o setor privado em prol do futuro da indústria brasileira. O Senai foi desenvolvido graças à visão de um grupo de pioneiros da industrialização no Brasil. Desde que foi inaugurado em 1942, o Senai tem cumprido com dedicação e eficiência comprovadas a missão de promover a educação profissional e tecnológica, a inovação e a transferência de tecnologia para as empresas. Hoje, o Senai é referência mundial, adotado como modelo de sistemas semelhantes em diversos países, o Senai tem prestado um valioso serviço ao Brasil, contribuindo para elevar a produtividade da nossa indústria. Cumprindo sua missão, o Senai se consolida como um poderoso instrumento na ação estratégica da Confederação Nacional da Indústria na defesa de uma agenda pró-competitividade da indústria e do país. O Senai fortalece a indústria e a indústria fortalece o Brasil.
atividade industrial impulsione os ganhos de produtividade das demais áreas da economia e estimule a demanda, o emprego e as exportações. É por esse motivo que a indústria deve estar no centro da estratégia de crescimento do país. Os empresários contam com o Senai para apoiá-los, seja na formação de uma mão de obra qualificada, seja na prestação de serviços tecnológicos. Esse apoio agora se estende à inovação, com a abertura das unidades dos Institutos Senai de Inovação. Senhoras e senhores, ao longo de sua rica história, o Senai já capacitou mais de 55 milhões de profissionais em 809 unidades operacionais, fixas e móveis espalhadas pelo país. Além disso, o Senai capacitou profissionais em 30 países por meio de 48 convênios internacionais em estrita parceria com o Itamaraty. Nós temos 10 centros de formação profissional em operação no exterior e estamos em negociação com outros 6 centros de formação profissional. Em 2011, o número de profissionais treinados pelo Senai ultrapassou 2 milhões e meio em cerca de 3 mil cursos de formação destinados à preparação de trabalhadores de 28 áreas industriais. Não faltam razões para comemorar essa história de inegável sucesso, mas o Senai não se contenta com as glórias passadas, nem se acomoda com o êxito presente. Pelo contrário, enxerga os números de seu excelente desempenho com sobriedade, sabendo exatamente aonde quer chegar. A responsabilidade aumenta, o desafio é fazer ainda mais e melhor. O Senai e todo o sistema indústria têm um forte compromisso com a formação dos nossos trabalhadores. Foi com esse intuito que se tornou parceiro do governo no programa Ciência Sem Fronteiras, responsabilizando por 6 mil bolsas de estudo em instituições no exterior, que se somarão às 75 mil bolsas financiadas pelo governo. Senhoras e senhores, nesse momento, não posso deixar de ressaltar o papel da mobilização empresarial pela inovação, conhecida como MEI, articulada pela CNI, também em parceria com o BNDES, com o Ministério de Ciência e Tecnologia, o Ministério de Desenvolvimento e Indústria. A MEI é um movimento de empresários com o desafio de construir uma agenda afirmativa para a inovação no Brasil. Os objetivos são incorporar e aprimorar a prática de inovação nas empresas brasileiras e ampliar a efetividade dos instrumentos públicos de desenvolvimento da inovação no país. A MEI é hoje um dos mais bem-sucedidos exemplos de interação entre o setor público e a iniciativa privada, em prol de um objetivo comum, o estímulo à inovação como chave para o aumento da competitividade do Brasil. Esse diálogo permite uma melhor sintonia entre as políticas públicas e as reais necessidades das indústrias brasileiras, sendo determinante para o alcance das metas estabelecidas. Exemplo disso foi a formação da Empresa Brasileira de Pesquisa e Inovação Industrial, a Embrap, em que se construiu um modelo simplificado de fomento a projetos de inovação nas empresas. Trata-se de uma parceria entre governo, empresas e institutos de inovação para financiar, em partes iguais, projetos com foco no desenvolvimento de inovações demandadas pela indústria. Senhoras e senhores, nós estamos cumprindo a nossa missão institucional. Na área da educação profissional e tecnológica, o Senai se impôs a tarefa de dobrar a quantidade de trabalhadores treinados. A meta, senhora presidenta, é alcançar 2,7 milhões de matrículas neste ano e superar os 4 milhões em 2014. Construiremos 53 centros de formação profissional e tecnológica e investiremos na aquisição de 81 novas unidades móveis, sendo um navio escola para a região amazônica. No campo da modernização industrial, estamos criando uma rede de centros tecnológicos e de inovação. Serão 23 institutos Senai de inovação
e 38 institutos Senais de Tecnologia em todo o país. O programa Sem Fronteiras ajudará a formar as equipes altamente capacitadas que vão operar estes institutos. Os técnicos do Senai e novos contratados farão cursos de aperfeiçoamento em instituições parceiras estratégicas como o Instituto Fraunhofer e o MIT. Estamos preparados para os desafios impostos. Com trabalho firme e convicção, atingiremos os nossos objetivos. Ao todo, investiremos R$1,9 bilhão. Isso se tornou possível graças ao apoio do Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, na parceria com o governo de Vossa Excelência para a execução do Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego, o Pronatec. Com o empenho da área técnica e do presidente Luciano Coutinho, a quem mais uma vez agradeço, o BNDES aprovou uma linha de crédito de R$1,5 bilhão para o Senai. Este valor será integralmente investido nos projetos que citei. O orçamento vai ser incrementado com recursos próprios da ordem de R$400 milhões. Hoje, o Senai é o principal parceiro do governo federal no Pronatec. Os investimentos serão fundamentais para que o Senai amplie a sua participação nesse importante instrumento de democratização do ensino, de melhora da qualidade dos nossos profissionais e de incentivo ao emprego e ao crescimento econômico. A qualificação profissional e a inovação são fatores essenciais para o aumento da produtividade e da competitividade da nossa indústria, principal objetivo do Plano Brasil Maior e das medidas econômicas adotadas recentemente pelo governo. As entidades do Sistema Indústria, SESI, CNI, SENAI e IEL, adota uma visão estratégica de inserção da indústria brasileira no mundo. Atuamos numa extensa rede institucional, primando sempre pela excelência de gestão e pelo interesse e pela defesa dos interesses das empresas. Nossos olhos estão voltados para os desafios da economia do século XXI. O Brasil precisa aproveitar o momento para dobrar e apostar no futuro. Devemos dedicar todas as nossas atenções à produção de conhecimento. Ele será cada vez mais um fator preponderante na geração de riquezas. Consciente de seu papel, o Senai está pronto para dar um salto quantitativo e qualitativo, focado em sua missão e ajudando o país a elevar a competitividade de sua indústria e a desenvolver plenamente todo o seu potencial. O governo de Vossa Excelência tem feito esforços para adotar medidas que fortaleçam a indústria nacional. Neste momento, está empenhado em reduzir juros cobrados de consumidores e de empresas, equilibrar o câmbio, medidas sem dúvida necessárias para o crescimento econômico mais robusto e qualitário. O país tem criado emprego e gerado renda. Vossa Excelência tem o nosso apoio na luta pelo desenvolvimento pleno do país, com justiça social. Somos seus aliados no objetivo de consolidar uma grande indústria nacional na criação de empregos e na qualificação profissional dos trabalhadores brasileiros. Conte sempre conosco, presidente. Muito obrigado. Para a apresentação do Programa de Apoio à Competitividade da Indústria, convidamos o diretor de Educação e Tecnologia da CNI, Rafael Lucchesi. Excelentíssima presidenta Dilma Rousseff, ministros Mercadante, Fernando Pimentel, professor Luciano Coutinho, secretário-executivo da MCT, Luiz Antônio Elias. A agenda da indústria brasileira é a agenda da competitividade. E o Senai pode apoiar fortemente essa agenda
em dois principais planos, na capacitação de recursos humanos para a indústria e também no desenvolvimento tecnológico e de inovação. Próximo. O presidente Robson abordou que o Senai é hoje o maior sistema de educação profissional do Brasil, um dos maiores do mundo. Destaca-se, sobretudo, na necessidade do ajuste da matriz educacional brasileira. Nós temos 6 milhões de estudantes universitários, 9 milhões no ensino médio, só 1 milhão no ensino médio técnico. Não é uma boa matriz. E nós estamos nesse desafio de dobrar a educação profissional, a matrícula do Senai, atendendo à necessidade de maior competitividade para a indústria brasileira, mas também de criar oportunidades para a juventude. Nesse programa do governo, muito bem construído, o Pronatec, o Senai é o principal parceiro. Nós já temos 53% das matrículas do Pronatec, e o presidente Robson colocou como desafio para nós atingirmos 60%. No âmbito da estratégia educacional, a nossa principal desafio, nossa rede hoje, próxima, nós temos 809 unidades do Senai distribuída pelo tecido industrial brasileiro, mas há uma nova geografia econômica sendo construída. A mais dinâmica de expansão de blocos de investimentos em novas regiões, no Nordeste, no Norte, no Centro-Oeste do país. E o Senai tem sido um importante protagonista nessa agenda. Esse programa de modernização do Senai vem ao encontro de reforçar mais fortemente as nossas unidades regionais nessas novas regiões econômicas que têm protagonizado blocos de investimentos importantes. Inclusive, o Senai treina e capacita em regiões que não têm tradição industrial. O Senai é a única organização brasileira que é capaz de empacotar as necessidades de capacitação para a largada de um empreendimento industrial e disponibilizar ela em qualquer parte do território brasileiro. Foi assim que se viabilizou o transbordamento da indústria automotiva, da indústria de calçados, de um conjunto de indústrias brasileiras. Nos canteiros de obras do PAC, normalmente tem uma escola do Senai. Essa expansão é promotora da correção dos desequilíbrios regionais e do avanço da economia brasileira. Serão 53 novas escolas, 250 grandes expansões, a próxima. Teremos também 81 unidades móveis nas principais atividades, panificação, soldagem, construção civil, automação, usinagens de CNC, confecções. Isso viabiliza, presidente e ministro, nós atingirmos pequenas cidades, cidades onde não se justificam termos uma unidade física do Senai, mas nós podemos atender e fazer com que essas unidades possam abrigar atividades mais modernas, de desenvolvimento local, propiciando um país mais justo do ponto de vista espacial, territorial, e emancipando, sobretudo, a juventude nesses territórios. Na agenda de educação à distância, como a senhora viu, nós estamos avançando fortemente em simuladores, kits didáticos, em polos de salas, e com isso nós vamos poder expandir bastante. Entendemos que a educação profissional é essencialmente presencial, só que nós podemos empacotar de 30% a 40% em educação à distância, e com isso nós podemos ampliar bastante o nosso parque de sala. Entendemos que nós, para fazer esse esforço de desenvolvimento de material didático em EAD, vamos gastar algo em torno de 300 milhões. E com um salto, nós vamos ter um ganho em torno de 3 a 4 bilhões de reais. O ganho econômico é tão significativo que podemos pensar em dar a cada aluno do Senai um tablet ou um netbook, porque o Senai tem hoje alunos matriculados em mais de 2 mil municípios brasileiros. Então, como nós não temos uma infraestrutura tecnológica tão intensa do ponto de vista de internet, nós podemos empacotar, porque a educação profissional exige simulação pesada e isso não poderia trafegar pela internet. Mas nós podemos disponibilizar a cada menino, a cada aluno do Senai, um netbook ou um tablet, e isso vai propiciar um enorme desenvolvimento do capital humano com recursos
a esse tipo de equipamentos na internet, em complementaridade à educação profissional que ele vai ter. Dessa forma, o menino vai aprender virtualmente, mas é claro que a educação profissional se faz de maneira presencial. Depois ele vai operar um laboratório didático e, finalmente, vai operar o mesmo equipamento industrial que tem na fábrica, tem no Senai, porque a atualização tecnológica para a educação profissional é decisiva para a qualidade do que nós fazemos. E, no geral, em quase todos os 28 setores, o Senai tem hoje o mesmo equipamento que tem na fábrica, tem no Senai. E mais, nós temos um grupo observatório para todos esses 28 setores, porque o operador do futuro de uma planta petroquímica brasileira está sendo desenvolvida no Senai, em par e passo com as trajetórias tecnológicas, de modo que, quando a indústria adotar os investimentos mais modernos, ela não vai ter problema de encontrar quem opere essas plantas industriais, porque os conteúdos de aprendizados se movem dentro do Senai, par e passo, com o deslocamento da fronteira tecnológica. Estamos avançando também na área de educação, com material didático padronizado nacionalmente no estado da arte do que se faz no Brasil e no mundo, utilizando as técnicas mais avançadas para a educação profissional e com esse grande desafio de duplicar as matrículas e fazer esse processo de interiorização nessa nova geografia econômica, estamos criando, por decisão do presidente Robson, a Universidade Corporativa para uma agenda de capacitação de gestores, porque precisamos ter qualidade na gestão das nossas unidades e também capacitação de docentes. Além disso, nós teremos laboratórios modernos e padronizados, que inclusive estejam interligados para propiciar um maior número de usuários nesses laboratórios, e também padrão arquitetônico único. Isso acelera a montagem, isso acelera o processo das licitações, bem como reduz o custo de manutenção a longo prazo e estabelece uma identidade visual. É uma ideia, um processo de Lego nas escolas do Senai, que vão estar uma enorme velocidade de implantação desse projeto, bem como a sua qualidade e o custo de manutenção futuro. Bem como programas flexíveis de formação. Para a construção civil, a formação profissional não acontece numa escola do Senai, mas num canteiro de obra. Ou, muitas vezes, num canteiro da própria obra, por exemplo, do PAC. Muitas vezes, são profissionais que estão saindo da base agrícola, não têm tradição fordista industrial na região e estão entrando para a indústria brasileira, criando novas possibilidades de acesso à renda, viabilizado e oportunizado pelo Senai. Na área de inovação e de tecnologia, o nosso grande desafio, o Senai, há 15 anos, vem avançando na agenda laboratorial. Somos hoje a maior rede de serviços técnicos e tecnológicos para a indústria brasileira. Nós temos 209 laboratórios, mais de 90 credenciados pelo Inmetro. Somos a maior rede privada brasileira de laboratórios credenciados e de atendimento aos serviços técnicos e tecnológicos para a indústria brasileira. Isso é extremamente importante na agenda de maior competitividade para a nossa indústria. E vamos estar avançando em dois tipos de institutos. O primeiro deles, sempre com essa preocupação de territorialidade nacional. O primeiro deles são os institutos Senais de Tecnologia, que vão ter uma especialização setorial, vão atender uma estrutura física orientada à prestação de serviços técnicos e vão atender não só as regiões com maior densidade industrial, mas também para aquelas para onde a indústria está indo. Serão promotoras das oportunidades de investimentos futuros, reafirmando esse caráter da nova geografia econômica brasileira. Isso será importante na agenda de serviços técnicos e tecnológicos, por exemplo, na área automotiva, com dinamômetros. Em 3 anos, a indústria automotiva vai passar de motores de 1.4, de 1.400 cilindradas, de 100 cavalos para 200 cavalos. Então, isso vai exigir muitos testes de desenvolvimento de produtos que estarão feitos. A parte de laudos técnicos, de engenharia, de outros serviços, muitas vezes, pequenas e médias indústrias têm dificuldades operacionais por não terem acesso a esses serviços, até na sua relação com fornecedores. Há casos que diagnósticos técnicos feitos
por microscópio eletrônico de varredura, determina uma nova relação contratual entre o fornecedor e a indústria brasileira pequena e média. Nacionalização de equipamentos, desenvolvimento, testes, sobretudo, de produtos ortopédicos, testes de moldes de multi-injeções para a indústria de transformação plástica. Enfim, nós vamos ter na área de metalmecânica, construção, alimentos e bebidas, diversos desses setores, porque a dinâmica tecnológica e competitiva da indústria em cada região é de maneira diferente. Os institutos SENAIs de inovação serão um grande salto nesse ponto de inflexão da atuação do SENAI para a área de inovação e tecnologia, inspirado no modelo do Instituto Fraunhofer, em aliança com a visão estratégica do ministro Mercadante, à época ministro de Ciência e Tecnologia da Embrap, e com forte apoio do professor Luciano Coutinho, nós nos inspiramos na montagem desse instituto, que vem atender também um diagnóstico da mobilização empresarial pela inovação. Vai ter especialização nas principais áreas transversais da indústria brasileira, como a senhora acabou de ver na exposição. Uma estrutura física orientada para serviços avançados, pesquisa aplicada na área de pré-competitivos e atendimento nacional à rede de inovação. Esses 23 institutos vão compor uma rede SENAI e que vai interagir com as instituições de conhecimento, com o Sistema Nacional de Inovação, para atender às necessidades objetivas da indústria brasileira. Estamos conversando com associações setoriais, com pequenas e médias empresas, mas com Petrobras, Braskem, Embraer, Oxiteno, Rodia, GM, Gerdau, Ford, entre outras. Temos parceria estratégica com o MIT na solução de problemas avançados e com o Instituto Fraunhofer, tanto na concepção e modelagem da rede desses institutos, bem como nas soluções tecnológicas. A ideia, presidente e ministro, próxima, é atuar exatamente na agenda pré-competitiva. Nós temos solução na área de conhecimento fundamental, temos as empresas, mas essa parte intermediária, que é a parte de desenvolvimento pré-competitivo, nós temos que avançar. Esse é o modelo Embrap, esse é o modelo que os países desenvolvidos do Framework Programas, tanto da América do Norte quanto da Europa Ocidental, desenvolvem. Próximo. Finalizando, nós vamos, nesses 23 institutos, vão atender as áreas de produção, metais e componentes, engenharia de superfície, microeletrônica, tecnologia de comunicação da informação, tecnologias construtivas, energia e defesa. Vamos estar reduzindo a balança comercial e aumentando a competitividade da indústria brasileira. A proximidade de cliente fornecedor é importante. Hoje, o Brasil, em 2011, nós registramos 12 bilhões de déficit na balança de serviços de engenharia e de serviços tecnológicos. Isso implica uma perda de competitividade para a indústria brasileira, porque muitas vezes, onde você faz o teste, o desenvolvimento, onde o problema se apresenta, onde tem um rompimento, tem uma oportunidade de aprendizado tecnológico. Isso hoje pertence às outras corporações fora do país, criando uma relação de dependência permanente. Vamos estar rompendo com isso e criando uma possibilidade de desenvolvimento mais próximo da indústria, o que certamente vai aumentar a cultura de propriedade intelectual, de capacitação tecnológica e nessa relação proximidade cliente-fornecedor. Essas são as principais distribuições, novamente, com a preocupação espacial e federativa, que é a atuação do SENAI. Muito obrigado. Para uso da palavra, o presidente do BNDES, Luciano Coutinho. Excelentíssima presidente Dilma, queridos ministros, amigos Fernando Aloísio, nosso presidente Robson, anfitrião, parceiro e amigo Rafael, queria saudar o nosso companheiro Elias, que também ajudou muito na formulação desses programas, e todos os empresários aqui presentes, presidentes de federação, todos amigos aqui. Presidente, eu quero expressar aqui a minha alegria, a minha satisfação de participar desse evento.
esse programa nasceu na sua mesa no início do ano passado. Lembro-me, presidente, quando a senhora, ao iniciar o governo, montou os grandes blocos de orientação estratégica e, na área de educação, a priorização que foi dada ao Pronatec. E, naquele momento, a senhora me deu uma incumbência e saiu da sua determinação direta apoiar dentro do Pronatec a formação de trabalhadores na indústria. Então, isso nos empenhou um grande esforço que está aqui finalmente amadurecido. Então, eu estava lembrando disso porque toda a inspiração e impulso foi dado pela presidenta e é importante que a gente lembre disso. Lembro também, presidenta, de todo o incentivo que a senhora deu desde o início, ainda na Casa Civil e depois como presidenta, ao movimento empresarial pela inovação. Nós temos trabalhado junto com os ministros, Mercadante, quando estava na Ciência e Tecnologia, agora na Educação, e Fernando, junto ao Sistema CNI, no Movimento Empresarial pela Inovação. Eu digo isso com muita alegria e com emoção, porque esse programa, ele é o início de um processo de reação competitiva da indústria brasileira. Nós estamos iniciando aqui algo que tem um significado histórico muito relevante. O sistema Senai teve um papel extraordinário no desenvolvimento do Brasil. Ele formou quase 60 milhões de trabalhadores ao longo de toda a sua história. Mas agora nós estamos preparando um processo para dobrar o tamanho do sistema. De maneira que nós queremos, nos próximos 10 anos, formar mais 50 milhões, ou retreinar um grande número de trabalhadores. Num momento crucial em que a indústria brasileira enfrenta um acirramento tremendo da competição internacional e, ao mesmo tempo, vive uma situação especial, porque a transição demográfica brasileira desacelerou o crescimento da força de trabalho, da população em idade ativa e da população economicamente ativa. Isto combinado com a sustentação do crescimento da economia brasileira, que vem do governo Lula e que tem sido mantido e será mantido no seu governo, isso significou, presidente, uma redução à metade do desemprego brasileiro. O desemprego metropolitano que girava, o desemprego aberto, em torno de 12, 13%, caiu, aliás, menos da metade. Nós estamos abaixo, oscilando a taxa de desemprego em torno de 5%, em algumas áreas metropolitanas com desemprego em torno de 4,5%. E este fato é um fato estrutural. O desemprego, e é um fato alvissareiro para o país, porque ele significa uma oportunidade que tem se traduzido em escassez relativa de trabalho e melhoria sustentada do salário real, melhoria da distribuição de renda e ampliação do mercado e dinamização do mercado brasileiro. Mas ele coloca, de outro lado, um enorme desafio, que é o desafio de aumentar sistematicamente a produtividade brasileira numa escala mais intensa. A produtividade brasileira precisa aumentar sustentadamente a níveis mais próximos a 4% ao ano. Não podemos continuar crescendo a produtividade a 2%. Nós precisamos subir o aumento da produtividade. Por que isso? Primeiro, para competir mais. Claro que produtividade é um conceito distinto de competitividade, que é um conceito sistêmico, depende de muitas coisas. Mas a competitividade começa com a produtividade industrial, com a produtividade dentro da empresa. E a produtividade brasileira, em média, hoje,
algo como uma quarta parte, uma quinta parte, se tomarmos a produtividade americana como padrão. Nós precisaremos subir sistematicamente a produtividade da indústria, por várias razões. Primeiro, para competir, mas também para poder sustentar um desenvolvimento virtuoso, em que poderemos continuar distribuindo os ganhos de produtividade entre aumento de salário e aumento dos lucros. É a única maneira de sustentar uma indústria saudável, que se mantém lucrativa e capaz de reinvestir, e, ao mesmo tempo, diante da situação estrutural no mercado de trabalho, conseguir suportar algo que é positivo para o país, que é a subida natural dos salários. Portanto, o aumento de produtividade, que no passado era algo que podia ou não podia acontecer, agora é imperativo. É um imperativo do desenvolvimento brasileiro o aumento da produtividade. E por isso, presidente, que a sua orientação do Pronatec é uma orientação de profunda sabedoria, e ela se concretiza aqui. Eu queria dizer que esta é uma iniciativa que está entrelaçada à política de desenvolvimento e à política industrial brasileira. Ela não é uma iniciativa solta, é uma iniciativa que está profundamente entrelaçada, porque nós precisaremos aumentar o tamanho da força de trabalho industrial brasileira, com melhoria do seu perfil, mudança do seu perfil e aumento da sua produtividade nos próximos anos. E este desafio de dobrar o tamanho do sistema, de dobrar a capacidade de atendimento do sistema e fazê-lo no território brasileiro inteiro, não mais uma coisa que está concentrada. E a senhora viu ali que esses centros estão distribuídos no país inteiro. Então, essa é uma perna fundamental desse programa. A outra perna fundamental do programa, presidente, e aqui são os centros, os institutos tecnológicos e os institutos de inovação, que é digamos assim, a ponta avançada. E que nós precisaremos também nos preparar, e aqui é a resposta ao movimento, do movimento empresarial pela inovação, a esse desafio da inovação. E nós precisaremos nos preparar. Eu acredito que fizemos uma escolha, trabalhamos muito, visitamos muitos estados, discutimos com as federações o perfil desses centros e desses institutos. Não é? Temos trabalhado, presidente, intensamente com a CNI, e eu quero louvar aqui o presidente Robson. Realmente, presidente Robson, o senhor representou e tem representado força renovadora e tem sido um parceiro extremamente valioso. Né? E eu queria... Eu queria registrar isso e dizer que esses centros, eles foram desenhados, primeiro, para atender às necessidades de assistência técnica e de testes para a indústria brasileira de norte a sul. E, muitas vezes, presidente, a balança de serviços tecnológicos do Brasil é negativa em 12 bi. Não que a gente deva almejar ter uma balança positiva. Nós continuaremos sendo, o Brasil, importadores de tecnologia, isso não é um problema em si. Mas o componente assistência técnica simples, muitas vezes, as empresas, ao criarem um produto para poder exportar, para poder certificar o produto, ela precisa encomendar testes no exterior. E são, muitas vezes, um produto de relativa simplicidade, mas ele precisa ter resistência, ele precisa ter durabilidade, e esses testes repetitivos podem ser feitos no país. E exigem esses testes proximidade, essa proximidade da engenharia da empresa com a engenharia do Senai.
É isto que aumenta a inteligência e a capacidade de inovação embutida dentro do sistema empresarial. Então, aqui é um desafio importante. Esse desafio vai se traduzir num aumento da capacidade de engenharia, de processos e de aumento de produtividade da indústria brasileira. E a outra, mais avançada, serão os 23, os 38 laboratórios, os 38 institutos técnicos e os 23 institutos de inovação. Os institutos de inovação adotaram, e eu acredito que de maneira muito sábia, o modelo alemão. A Alemanha tem o sistema manufatureiro melhor integrado e dos mais competitivos. O que nós estamos aqui buscando, presidente, senhores, é focar em tecnologias de amplo uso, tecnologias sistêmicas, tecnologias que têm a ver com automação, tecnologias que têm a ver com fotônica, tecnologias que têm a ver com uso eficiente de energia, são tecnologias transversais. Mais ainda, esses institutos precisarão estar articulados entre si de tal maneira a disseminar as melhores práticas pelo Brasil inteiro. Então, eu me perdoe em ter falado demais, estourado o tempo, presidente, mas é porque esse é um esforço no qual nós nos empenhamos muito a partir da sua inspiração. E eu queria dizer agora, Robson, que nós teremos um trabalho, um desafio enorme pela frente, porque nós queremos implantar isso numa velocidade muito grande. Nós precisamos implantar isso muito depressa. E aí, Rafael Luquezzi, acredito que nós vamos ter que trabalhar muito, porque acredito que a padronização e a gestão que o próprio sistema CNI precisará para fazer desses novos laboratórios, laboratórios flexíveis, laboratórios que sejam capazes de evoluir, laboratórios que não fiquem obsoletos com o tempo. Isso requer uma gestão viva e requer dos senhores empresários, e aqui eu queria falar diretamente a vocês, é fundamental que os senhores presidentes de federação se empenhem e ajudem e vistam esta camisa dessa grande causa. Não é? É fundamental que a empresa, que especialmente o estamento de empresas médias brasileiras, que é o estamento que precisa dar o salto para a competitividade, participe de maneira proativa e auxilie a grande construção dessa jornada, que é a recuperação da nossa capacidade de reafirmar o Brasil como um grande sistema industrial. Nós não podemos e não iremos, e essa é a diretiva da nossa presidente, nós não podemos e não iremos abrir mão de ter uma indústria forte e competitiva. Isso é condição de afirmação brasileira. Muito obrigado. Convidamos o ministro do Desenvolvimento Econômico, Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, Fernando Pimentel, a fazer uso da palavra. Senhora Presidenta, Dilma Rousseff, caros colegas, ministro Mercadante, presidente Luciano Coutinho, do BNDES, ambos parceiros fundamentais na luta pelo fortalecimento da indústria brasileira, nossos anfitriões da CNI, caro amigo Robson, Rafael Luquezzi, diretor de Educação e Tecnologia, na pessoa de quem quero saudar também toda a equipe da CNI aqui presente, presidente de federação, a quem saúdo na pessoa do meu conterrâneo, Olavo Machado. Eu vou ser brevíssimo, apenas para fazer um registro e dizer que o que nós estamos celebrando aqui hoje, nesse encontro, além, evidentemente, da parceria estabelecida entre BNDES e CNI, Senai, para construir esse cenário
que o presidente Luciano Coutinho, que o Rafael Luquez expuseram aqui, além de tudo que vimos aqui nessa exposição, que dão da ideia da força, da pujança, do trabalho do Senai, da inspiração que tivemos também sobre a liderança da presidenta Dilma na criação do Pronatec. Mas, além disso, nós estamos celebrando aqui uma enorme convergência de fundamentos, de princípios, de reflexão, de diagnóstico, de propósitos entre o setor empresarial brasileiro e o governo da República. É isso que nós estamos realmente formatando nesse conjunto de instrumentos que foi colocado em marcha e que vai certamente levar o nosso país, a nossa economia, a dar o salto tecnológico rumo ao século XXI. Nós estamos no momento desse salto. Às vezes, para o analista, para o observador menos atento, pode parecer que nada mudou, que as coisas continuam no mesmo ponto em que estavam. Não é verdade. Nós temos hoje no Brasil, fruto dessa convergência de setor privado, trabalhadores, empresários e de governo na outra ponta, nós temos hoje no Brasil o mais poderoso conjunto de instrumentos colocados em funcionamento para fortalecer a nossa indústria, para dar capacidade de competição, para trazer a inovação para o centro da produção industrial manufatureira brasileira, para fazer exatamente aquilo que o presidente Luciano Coutinho falou aqui com tanta propriedade. Nós vamos, sem dúvida nenhuma, colocar o Brasil, e já o estamos fazendo, como uma das maiores potências do mundo. Somos hoje a sexta, vamos ser mais do que isso, eu tenho certeza. Quem semeia em terra fértil, colhe bons frutos. A presidenta Dilma e o seu governo têm semeado em terra fértil. A terra fértil é a comunidade empresarial brasileira. E a semeadura que estamos fazendo com esses programas colocados em marcha, com os 4 milhões de vagas que vai haver no sistema Senai, o Pronatec, aliado a isso, com o Ciência Sem Fronteiras, 100 mil doutores e pós-doutores até 2014, essa é a semeadura que vai produzir os bons frutos da prosperidade, da estabilidade, do crescimento com estabilidade, com sustentabilidade, com justiça social. Que seja assim, que o futuro seja tão feliz quanto as palavras que ouvimos aqui dos que me antecederam. Muito obrigado a todos.